Olá, eu vou apresentar o projeto intitulado Olhares para a Alfabetização Científica, Ciências da Natureza, numa abordagem CTSA ano 2, do Centro de Ciências Exatas e da Natureza, dentro da área temática da educação, que tem como principal objetivo o enfrentamento das dificuldades do ensino de Química e Botânica dentro do ensino básico. Eu sou o Wendel, sou bacharel licenciando em Ciências Biológicas pela Universidade Federal da Paraíba. Sou bolsista do projeto e o projeto ele conta também com outros alunos, técnicos e professores, além de outros integrantes que são externos à comunidade acadêmica. O projeto ele propõe o enfrentamento dessas dificuldades pela utilização da abordagem CTSA, que vai fazer esse diálogo entre ciência, tecnologia e sociedade e meio ambiente, permitindo a contextualização desses temas dentro do nosso cotidiano e mostrando a importância também deles para a nossa sociedade, contornando assim as dificuldades encontradas no ensino desses dois temas. E, além disso, o projeto ele também utiliza uma visão de saúde planetária, fazendo a conexão entre saúde humana e a saúde do planeta, mostrando que quando o planeta ele está degradado, a saúde humana ela também ela é fragilizada e mostrando que nós dependemos do nosso planeta e um planeta saudável é necessário para a nossa sobrevivência. Bem, o projeto ele tem realizado atividades virtuais com os alunos através de Google Meet, fornecendo cursos, utilizando essa abordagem CTSA e a visão de saúde planetária, fazendo uma construção crítico-reflexiva do conhecimento com eles, através de problemáticas locais, direcionando para cada público uma abordagem diferenciada que estimula os alunos a participarem do processo de construção do conhecimento de forma ativa e também se apropriarem deles na sua prática cotidiana, contribuindo para uma sociedade mais sustentável. Além disso, o projeto ele tem realizado atividades em instituições parceiras, como foi o caso do Jardim Botânico Benjamin Maranhão, onde nós realizamos uma oficina sobre plantas medicinais presencialmente. Essa oficina ela teve como intuito mostrar a importância da biodiversidade e como ela tanto beneficia o ser humano e precisa ser preservada. Bem, para isso nós fizemos a abordagem histórica de como a nossa relação com o meio ambiente tem se modificado e como ela é importante para a nossa sociedade, mostrando os benefícios da natureza e dessa biodiversidade para a sociedade e como ela é insubstituível, sensibilizando essas pessoas para a necessidade de mudanças atitudinais na nossa postura frente ao meio ambiente, para preservar esse bem e também para a sobrevivência da nossa própria espécie. Bem, além disso, o projeto ele tem feito a divulgação científica dos seus resultados. Nós levamos dois trabalhos que foram apresentados no CNEA, o Congresso Nacional de Educação Ambiental, onde nós mostramos como os efeitos são positivos ao se trabalhar CTSA e saúde planetária para o ensino de botânica, onde ele permite tanto você melhorar a aprendizagem dos conteúdos, como também fazer uma educação ambiental efetiva nesses alunos, estimulando eles a terem práticas mais sustentáveis e estimulando essa mudança na sociedade, para uma postura mais sustentável. O projeto ele tem contribuído para a formação dos alunos que participam dele, estimulando a utilização de metodologias alternativas que tenham impacto positivo na qualidade de ensino, no aprendizado e também que contextualizem os conteúdos para fornecer uma apropriação efetiva desses conteúdos na prática social desses alunos. Além disso, o projeto ele também tem contribuído para a nossa formação ao possibilitar a experiência da utilização de espaços formais e não formais para o ensino. O projeto ele tem outras atividades planejadas que vão continuar até a sua vigência, o fim da sua vigência. Obrigado.